autorizar agora sim o lateral do Pantera. Patrick joga lá dentro da área, buscando o Lucas Cardoso. Vem o corte. Que é isso? Que golaço do Márcio! Golaço! Autorizar agora sim o lateral do Pantera. Patrick joga lá dentro da área, buscando o Lucas Cardoso. Vem o corte. Que é isso? Que golaço do Márcio! Golaço! Faz um gol antológico em Novo Horizonte. De novo pra você. Ele ganha pelo alto do Ronaldo. Dá uma bicicleta de fora.